Hoje nós vamos provar produtos vegânicos e produtos não vegânicos. É isso aí, hoje é dia de tradicional versus vegano. Existe uma treta, uma rixa, o pessoal quer ficar bravo quando os vegânicos querem fazer alimentos que não são de origem animal, mas que imitam os alimentos de origem animal. Não tem essa birra não. Se o cara quer comer um hambúrguer e quer ter a filosofia dele, por mim tudo bem. Porém, hoje vamos provar as comidas vegânicas e as não vegânicas e vamos ver se é tudo isso mesmo que eles falam. Tá parecido, tá igual. E já comenta aí se você é, se você foi ou se você tem a intenção de um dia ser vegano. Eu não sou, não fui e não serei. E vamos começar, lógico que vamos começar com eles, os hambúrgueres, que são o quê? Carne. O hambúrguer tradicional é carne. Mas a gente tem aqui o hambúrguer da Fazenda Futuro, que não tá mais aqui dentro, porque eu fritei ele, né? Pra fazer o vídeo. Aqui, ó, versão 2030. Mas vamos lá provar o nosso hambúrguer de origem vegetal. Tem aqui uma tábua e uma faca pra gente realizar nossos exames. Aqui eu tenho um hambúrguer tradicional, que eu fiz com as minhas próprias mães. E aqui eu tenho um hambúrguer vegano, que quem fez foi a Fazenda do Futuro. Vou começar cortando os dois no meio pra gente ver os seus interiores, pra ver se é parecido ou não. Vou cortar o vegano. E vou cortar o tradicional. Pra aqueles que dizem que eu fico reclamando dos pontos da carne, mas que eu não sei cozinhar nada. Toma, olha o ponto desse hambúrguer. E é lógico que vamos começar por ele, porque o teste aqui é de semelhança. Então a gente começa provando de origem animal, depois a gente passa pro de origem vegetal. O cheiro do de origem animal, você já sabe, né? É fantástico. Ah, vou mostrar o pontinho de novo, porque eu fiquei orgulhoso. Dá uma olhada que lindeza. Ai, que orgulho de mim. Vamos lá. Nossa, isso tá maravilhoso. Depois eu vou fazer outro pra colocar um pão e queijo. Já comenta aí se pra você tá o ponto ou tá cru. Pra mim tá no ponto perfeito. E lógico que hambúrguer a gente tem que colocar um ketchup. Nem que for um pouquinho só, só pra matar a vontade. Bem pouquinho. Hambúrguer de origem animal, nota 10, maravilhoso. Comeria todos os dias da minha vida. E agora vamos para o nosso hambúrguer de origem vegetal, pra gente ver se parece mesmo ou não com o de carne. Também tá no pontinho. Pelo que eu li na embalagem, essa cor vem de beterrabas. Eles colocam beterraba aqui no meio pra ficar parecendo com carne. Como eu disse, a cor é bem parecida no meio, né? Aqui em volta não, mas a textura você já vê. Um bom conhecedor de carne já vê que não é carne. E no cheiro muda tudo, porque aqui tem cheiro de ração. Não tô falando com tiração, não. Tem cheiro de tipo soja. Ah, não sei. Tem cheiro de alguma coisa que não é carne. Mas é porque não é carne mesmo, né? E tem bastante cheiro de fumaça em pó, fumaça líquida. Alguma coisa colocaram aqui pra ter cheiro de defumado. Quando eu digo que tem cheiro de ração ou de soja, alguma coisa, eu não tô tirando. Eu tô falando o cheiro que me vem à cabeça, entendeu? É um cheiro diferente. E vamos lá provar nosso hambúrguer vegano. Uma vez eu provei hambúrguer vegano e eu provei no pão ali com queijo e antes de provar um de carne. Então na hora que eu provei eu falei, nossa, tá bem parecido. E realmente, é impressionante a textura desse hambúrguer por não ter nada de carne aqui, por ser um negócio só de vegetais. É um negócio que lembra bastante carne na sua aparência. No sabor, não lembra tanto, mas a textura é uma textura boa pra quem gosta de hambúrguer. Aceitável ali pra colocar no meio do pão com queijo. Pra quem se tornou vegano e tem saudade de comer um hambúrguer, é nota 10, sem dúvidas. Mas pra mim, que sou carnivorista, fica com uma nota 7 pelo grau de parecência com um hambúrguer tradicional. Mas falar pra vocês que eu pediria um hambúrguer com um hambúrguer vegetal no meio, eu não faria isso não. Vou provar com ketchup, talvez tenha alguma alteração. É com ketchup mascara um pouco, mas não é o suficiente ainda. Tipo, dá pra você comer numa boa com pão e queijo. Mas falar pra você que é idêntico ao de carne, eu estaria enganando a sua pessoa. Então tá aqui o nosso hambúrguer vegano e eu não compraria de novo. Só se eu virasse vegano, mas daqui até eu ser vegano, tem chão, hein? E agora vamos para o frango de galináceos versus frango vegano. Chamar isso aqui de frango já eu não acho que é legal, porque não é frango, né? É um mix de alguma coisa que eles fizeram lá. Mas eu vou falar a verdade pra vocês. A cor ficou bem bonita, ó. Um douradinho bem bonito. É claro que eu precisei adicionar óleo. O frango mesmo, eu só grelhei ele ali. E ele já é bonitão de nascença. O frango vegano que eu usei é o frango da Fazenda Futuro também. Hoje nós estamos usando tudo da Fazenda Futuro. Fazenda Futuro praga nós. E tá aqui, dizem que é muito parecido com frango, mas tenho lá minhas dúvidas. Vamos começar pelo tradicional. Aquele franguinho grelhadinho gostoso.
para quem faz academia, é perfeito. Lógico que em seu universo de frango, né? Porque se for comparar com carne, eu prefiro muito mais uma carne vermelha. E aqui temos a nossa carne de frango, que não é feita de frango. Ela faz barulho. Se apertando ela, ela parece uma esponjinha. Eu acho que é essa a intenção mesmo. Tem que colocar o óleo, ela chupa o óleo, eu acho que fica mais gordurento, fica mais gostoso. A cor é impressionante. Parece frango mesmo. E se você olhar assim, despretensiosamente, passa por frango. O cheiro é cheiro de hambúrguer industrializado. Pode ser que esse pareça com frango. Eu vi umas fibrinhas aqui, ó. Parece que ele desfia, ó. Olha que isso. Ele tenta imitar o frango na sua desfiância. Mas vamos provar, que é o que importa. Olha, dá pra perceber que não é frango. Mas o sabor disso aqui... É realmente impressionante. A forma que as fibras se desmancham na boca, lógico que não é 100% igual ao frango, né? O frango é frango, né? Mas, assim, pra mim, frango nota 9,5, que eu prefiro carnes bovinas. E o frango de plantas, que não é frango, fica com uma nota 8. Bem parecido mesmo, é impressionante. Dá pra fazer um estrogonofe, dá pra fazer uma comida diferente ali. Colocar no meio da galinhada falsa é realmente diferente. Me impressionou. Se eu fosse vegano, era nota 10. Mas como eu não sou, é nota 8,5. Generoso, aumentei meio ponto. Eu não sou patrocinado mesmo porque eu como carne de vaca, então eles não me patrocinariam nunca. Mas se você é vegano, experimenta. Vale a pena. Não pra mim, pra você. Pra mim vale a pena esse aqui, ó. Proteínas. E continuando com a nossa comparação, vamos agora para as almôndegas. Almôndegas de carne moída. Almôndega bovina versus almôndega, sei lá o que que é isso. Vou começar cortando as duas no meio pra gente poder comparar. Mete óleo aqui nessa aqui pra ficar bem oleosinha. A bovina, aquele cheiro maravilhoso de sempre. A vegana é um negócio que não me agrada muito. Porém, você que é vegano vai se agradar muito disso. Pra fazer um macarrão com almôndegas. A comparação das duas, olha, visualmente passaria por uma bolinha de carne. Vamos começar provando aqui a tradicional. Não tem como dar ruim. Ketchup vai bem com tudo, né? A almôndega tradicional de bolinha de carne, nota 10. É muito bom. Mas vamos provar agora a de carne que não é carne. O cheiro não me... O cheiro não me agradou, não. Mas vamos lá. Para mim, essa almôndega vegana, que também é da Fazenda Futuro, aqui ó, almôndega vegana Fazenda Futuro, ela não tem um cheiro tão agradável assim. Porém, como eu disse para você que tá vegano e que não pode comer carne bovina, substituiria bem ali no macarrão com almôndegas, alguma coisa assim. Mas para alguém que consome carne bovina, eu não veria motivo nenhum para trocar a tradicional pela vegana. Compraria de novo? Não. E agora a gente vai caminhando para os mais parecidos ali. Visualmente, são bem semelhantes mesmo. Só de olhar, não dá pra perceber qual que é o vegano e qual que é o tradicional. E vamos começar com eles, que são os kibes. Antes, sem roubar, já comenta. Pra você, esse aqui é o tradicional ou é o vegano? Olha aqui. E esse aqui é o outro. Já comenta aí. Número 1 e número 2. Qual você acha que é o tradicional e qual você acha que é o vegano? E agora que você já comentou aqui embaixo e já se inscreveu no canal também, vamos começar pelo... tradicional. Se você acertou, tudo bem. Se você errou, tudo bem também. Não vai trocar a resposta, hein? Cheirinho de hortelã com pimenta. Isso aqui é muito bom. Bem temperado. Um kibe pé de ketchup. Com ketchup. Ficou bom demais. Eu não mostrei os dois no meio, né? Ainda bem que eu tenho um outro ali. Eu acho que por ser de trigo, o kibe é mais fácil de fazer um vegano. Vai mudar um pouquinho de carne que vai no meio do tradicional. Olha aí, para você poder comparar os dois. Esse aqui é o tradicional e esse aqui é o vegano. O cheiro do tradicional são os cheiros dos temperos. O cheiro do vegano é o cheiro de fumaça em pó. O pessoal gosta de colocar fumaça em pó em comida processada vegana. Vamos prová-lo. A textura é parecida por causa do trigo. E eu acho que esse kibe poderia ser muito melhor se colocasse aqui um hortelã, se colocasse aqui uns temperinhos, umas coisinhas verdes no meio. O tradicional tem coisa verde no meio, o vegano não tem. Tá negando as origens. Muito gosto de defumado, muito gosto de fumaça. Vou pôr um pouquinho de ketchup pra ver se melhora, mas as esperanças não são tão grandes assim. É gostosinho. Kibe tradicional, nota 10. Kibe vegano, nota 9. Compraria de novo? Não, não sou vegano. Mas pra você que é vegano, é um negócio muito gostoso. Eu nem mostrei de onde que é, né? Da Fazenda Futuro. Tô brincando, gente. Esse aqui é da linha Incrível da Seara.
Então você que é um vegano birrento e não consome nada de empresas que produzem produtos de origem animal, você vai ficar sem provar essa maravilha. Eu já vi vários veganos influenciadores aí que divulgam essas marcas, porque na visão deles, quando entra uma caixinha dessa no mercado, deixa de entrar uma caixinha do tradicional. Então, para a filosofia vegânica, isso é um benefício. Deixa de ser chato, vai e compra isso aqui também. Você comendo só plantas. E aqui atrás tem até a fotinha com o hortelãzinho. Por que não colocar o hortelãzinho aqui? Vai ficar bom. E agora vamos para a última comparação de hoje, que visualmente para mim é o que mais parece. Eu vou mostrar os dois aqui e você vai colocar no comentário qual você acha que é o vegano e qual você acha que é o tradicional. Esses aqui dá para enganar, tranquilo. São os nuggets, bonitinhos e douradinhos. Vamos colocar que esse aqui é o 1 e esse aqui é o 2. Qual você acha que é o tradicional e qual você acha que é o vegano? Não vale roubar, hein? Vou colocar 10 segundos para você responder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi os 10 segundos. Mentira, não foi, foi menos. Mas vamos considerar que foi os 10 segundos. Até eu falar esse monte de coisa foi, né? Esse é o tradicional e esse é o vegano. Se você acertou, palmas para você. Vamos olhar os interiores do tradicional e os interiores do vegânico. Dá uma olhada aí. É bem parecido. Vou começar com o tradicional. O nugget tradicional já não tem gosto de muita coisa, né? É o empanadinho com restolhos de frango. E isso sim foi feito para comer com ketchup. Então, agora é minha hora de brilhar. Ketchup em quantidade agradável para minhas papilas gustativas. E esse eu acho mais fácil de imitar, porque a textura já é pastosa, já é um negócio nada a ver mesmo. Aqui o vegano, vamos provar ele. Tem aquele negocinho, né, que não é o de origem animal, e sim dá pra notar. Vou colocar um ketchup aqui, pra ver se disfarça melhor. Com ketchup disfarça. Ainda com ketchup eu consigo notar, mas pra você que é vegano é uma opção excelente. O tradicional foi esse aqui, ó, que é da Seara. E o vegano foi esse aqui, que também é da Seara. Da linha incrível da Seara. Mais uma vez, se você tem preconceito com empresas que trabalham com alimentos de origem animal, você também vai se privar de consumir esse produto. Para mim, o nugget tradicional, nota 7. E o nugget vegano, nota 6. Compraria de novo? Nenhum e nem o outro. Não é muito minha praia esse negócio de nugget. Mas se o nugget vegano fosse feito com aquele franguinho que eu provei no começo, que não é frango na verdade, né? É uns negócios lá que eles misturaram e ficou parecido com fibra de frango, ia ser até melhor que o tradicional, porque o tradicional é uma maçaroga tudo misturado ali. Tá aí uma ideia pra vocês, empresas de frangos vegânicos. E é isso aí, as empresas cada vez inovando mais para que os vegânicos tenham experiências parecidas com as experiências que eles tinham antes de se tornarem veganos. E principalmente para quem tá em transição aí, mudando, querendo entrar no mundo do veganismo, aí sim são opções ótimas, que vai facilitar bastante a sua transição para o veganismo. Você não vai precisar ficar comendo só brócolis e couve-flor e plantinhas e folhas. Você tem opções junk foods para acabar com a sua saúde. Já comenta aí, o que você acha dos produtos veganos estarem simulando ali os produtos não veganos? Para mim, não faz diferença, desde que deixem claro que são veganos, para não confundir ninguém, né? Imagina você chegar no mercado, comprar um negócio, chegar em casa, preparar, a hora que vai morder, sentir aquele gosto de coisa vegana. Não vai ser tão legal assim, né? Mas se tiver ali claro, explícito, que é vegano, desde que não engane ninguém, tá tudo certo, na minha opinião, né? Tem gente que não gosta. Um dia atrás, o cara virava vegano, ele tinha que comer o quê? Espinafre, brócolis, batata, cebola, cenoura e outros vegetais. Hoje não, ele tem opções diversas para se deliciar e encher a fila do cardiologista. E é isso aí, gostou do vídeo? Deixa aquele joinha pra gente, isso ajuda muito o nosso canal. Já nem sai do YouTube, já vem aqui do lado, já vê esse vídeo que eu vou deixar aqui pra você assistir depois desse. Esse foi o nosso vídeo de hoje, um beijo e até o próximo vídeo. E um adendo, os comidinhas caras. Mas talvez um dia os preços se assemelhem e as pessoas que comem carne poderão ter o privilégio de provar esses produtos e depois voltar para os de carne, que é bem melhor.